Será que choveu pedra aqui em Curitiba ou não? Será que choveu pedra aqui não? Hã? De repente você sai do asfalto e entra no meio da pedra branca de brita, que parece uma brita branca de gelo. Tá bom pra levar, né, uma porrada na traseira do carro, né, meu? Que loucura, tchê! Você acha que pode um trem desse? Que loucura, é carro enfiado no meio do mato. É uma loucura, só. Olha que maluqueza, rapaz.